Chamaram de Silex. Claro. Eu chamo de algo que devia ter sido deixado ali. Os Elites, os Jackals, até os malditos Brutes parecem ter medo do que havia lá dentro. Escheron, o líder deles, só ficou parado olhando enquanto seguravam minha mão sobre aquilo.
pequeno e medroso. Você não vai se esconder. Ninguém é bacão. Temos um pedido de socorro do NSC. Ele sugere um esquadrão de fuzileiros. Vivos? Nenhuma resposta. Mas se estiverem lá, com certeza precisa. Tem mais, Chief! Sinal de inimigos. Você poupou o NSC de mais perdas. Chief. Chief.
gente está com você, Chief. Vamos, sigam o Chief. Operação avançada já é nossa. Só falta fazer uma limpezinha. Toma as ordens do ar do acerto de contas. Vários sinais do NSC naquela fortaleza banida, Chief. Acho que temos alguns companheiros lá dentro. O padrão de fuzileiros precisa de ajuda aqui perto, Chief. Marcando. Os inimigos chegando. Tá bom, chega com as armas. Olha minha cabeça, as armas estão vindo pra cá. E rápido. O NSC segue vivo neste anel por sua causa, Chief. Continue assim. Eu estava em Reverie quando o Asheron apareceu. Estou pronta para me vingar. Minha presa!
seu, Grant! Ele acertou a tropa errada, cheio de espada! Nem mesmo o Atriox poderia matar ele! Aquela instalação dos banidos parece uma mineração. Deve ser o local de escavação que o Spartan mencionou. Por que tem banidos aqui? Estão fazendo exatamente o que têm feito desde que chegaram. Reaproveitando. Desmontando tudo para sustentar essa guerra. Como podem? Estão arruinando este lugar. E para quê? Para vencer. Isso já aconteceu. O Chief está na guarda. Quase desistindo até ele aparecer. Ali, o túnel. Os banidos já devem estar lá embaixo. Isso deveria ser impossível. Liga Forerunner é praticamente indestrutível. O que acha que eles... Chief! Acho que precisamos cuidar daquele laser de mineração. E essa galera? Parece que o laser é controlado na estrutura central. Acho que precisamos cuidar daquele laser de mineração. Ah, e essa galera? Parece que o laser é controlado na estrutura central. O scanner achou alguma coisa. Era uma armadilha. Eu sabia! O que eu faço? Mantenha a posição. Eu cuido disso.
suficiente. Um a menos. Guardando a área, Chief. Os controles do laser estão perto daquela janela. Só mais um segundo. Tem algo errado. Não
consigo desativar. Então destrua. Já pensei nisso. Tem dois reguladores de energia lá embaixo. Só temos que expor manualmente o pilar de resfriamento deles para acionar um efeito dominó. E com temos, eu quero dizer, você tem. E com acionar, quero dizer, atirar ou explodir. Eu acho que você entendeu, né? Estamos indo.
Agora vamos voltar lá e cuidar do laser. O sistema de resfriamento falhou. O local de escavação está comprometido. Não deixe eles entrarem no conservatório. Bestos, você tem suas ordens. Facas não são tão duras assim. Abre facilmente. Macio, fudei! Chief? Tô vendo ele. Acho que não vamos conseguir voltar para lá. Melhor cuidar do laser. Você fez a sua parte, agora é a minha. Olha só. Algum problema? É claro que não. Vamos ver o que tem lá. Esse laser foi modificado recentemente para escavar o anel. Modificado? Por quem? Com certeza não foi o Bessus lá atrás. A fórmula é bastante sofisticada. Quem fez a modificação não só modificou a arquitetura Forerunner, melhorou ela. Ah, e há muitos banidos no conservatório. Eles estão lá embaixo há dias. Estamos entrando em outra armadilha. Esperou até agora para dizer isso? Está com medo? Não. E você? Claro que não. Tenho você para me manter viva. Ah, e 63 milímetros de liga de titânio cobrindo nossa interface neural. Vou ficar bem. Bom saber.